Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4. Bastidores da Mecânica 4x4, seu canal de caminhonete do YouTube, moçada. E pode ver aí, moçada, tá se transformando no canal preferido de caminhonete do YouTube de muita gente. O pessoal tá viciadão já, tá garra na orelha e chega junto. Beleza, moçada? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Moçada, hoje vamos falar de mais um serviço para o Dimas... Não, o Dimas Godoy só gosta de Mitsubishi, né? Nissan Frontier, moçada. É isso aí, Nissan Frontier, serviço de reparo de vazamento do motor, moçada. Exatamente, bora lá pro carro. Está aqui o veículo, moçada, está aqui a caminhonete, ou como diz o meu pai, a caminhoneta. Está aqui o serviço, já começou a remoção, moçada. Como tem vários vazamentos em vários locais, moçada, e já estavam agredindo a suspensão, inclusive, chegamos com o cliente no bom senso seguinte: vamos remover o motor fora, para a gente fazer um serviço localizado, moçada. Vai ficar nota 10, moçada, então... Esse aqui é um serviço muito interessante. Vai ser feita a remoção desse motor para reparo de vazamento. A gente vai tirar ele fora, colocar no cavalete. Assim que tiver fora o motor, moçada, a gente já faz todo... Mostra para vocês onde estavam os vazamentos e as soluções que serão adotadas para esse serviço. E vamos aproveitar, moçada, e tirar a caixa de direção fora também, para tirar um vazamento da caixa de direção. Por quê? Porque a caixa de direção... tá pingando óleo. E aí, se a gente fazer no motor e não fizer na caixa, a gente não vai saber se parou ou não. Aí o cliente já falou: tira a caixa fora e vamos ver. Vai ser feita a remoção da caixa de direção e vamos mandar para o nosso hidráulico, a nossa empresa que faz serviço hidráulico pra gente, moçada. E lá eles vão dar um parecer se a caixa ela recebe um reparo novo ou vai ser necessária a troca. Então, antes de falar de trocar essa caixa de direção, vamos pegar um parecer técnico do nosso fornecedor de serviço hidráulico, moçada. Já começou a desmontagem. Vai ser feita também a remoção do cardan dianteiro. Olha, moçada, a caixa de direção ali vazando, ó. Tá vendo a caixa de direção aí, ó? Essa torrezinha descendo aí é a coluna de direção, ó. Ali, ó. Aquela braçadeirinha azul, moçada. Tá vendo ali? Deixa eu pegar por baixo aqui. Não dá, moçada. Pela frente, então. Aí, moçada. Pela frente. Tá vendo essa roela azul aí? Bem aí. Tá vazando bem aí, ó. Nesse local, ó. Caixa de direção. A coluna vem lá do alto, moçada. Tá vendo? Vem lá do volante. Desce até a caixa de direção. E a caixa de direção, por sua vez, comanda o sistema de direcionamento das rodas. Aqui, moçada, esse aqui é o famoso sistema pião e cremalheira, tá? Tem um piãozinho. A cremalheira é uma peça... redonda, um cilindro que é bem comprida com uns dentes em um dos lados. Isso é a cremalheira da caixa de direção. Tá vazando bastante. E das caminhonetes mais antigas usava o sistema rosca sem fim. Beleza? Agora modernizou todos os carros, todos. Deixa eu lembrar aqui se tem algum. Não, acho que todas as caminhonetes, 100% das caminhonetes e dos carros estão usando esse sistema aqui de pião e cremalheira. Beleza, moçada? Então é isso aí. Nissan Frontier, serviço de vazamento do motor, moçada. Vai ser feita a remoção do mesmo. Serviço em nota 10, vídeo caprichado para vocês aí do BDM 4x4. Então, para a gente continuar com o BDM, precisa daquele gás. Oh, gás! E você tem que se inscrever no canal. Você já se inscreveu no canal? Eu não acredito. Se inscreve aí no canal e dá like no vídeo, dá uma voadeira no like. Ou melhor, como disse um amigo meu, fazer dá uma bicada no like. Se eu achar uma águia dando uma bicada, eu vou colocar aí. Dá uma bicada nesse like aí, moçada. Moçada do BDM, tá aqui, moçada, o motor da Nissan removido, moçada. Já está no suporte. Óleo do motor já foi também retirado de dentro do motor. Tá pingando ainda aí, ó. Aí, pingando.
Vamos fazer um reparo de vazamento, moçada. Aí a gente vai aproveitar para dar um talento no motor. É aquela revisão, moçada, do motor externa. Na mesma toada da revisão da Mitsubishi Sport. Tirou o motor fora e fez. E vamos desmontar aqui agora, moçada. Pelo visto, moçada, que a gente avaliou antes, tem vazamento nessa junta. Tem vazamento nessa tampa. Aqui, nessa tampa. Tem vazamento nesse cárter. E ali por aqui também. Vamos dar uma geral nesse motor, moçada. Vamos ver certinho se é só silicone que vai precisar. Ou se vai precisar de mais alguma peça, um retentor, uma junta ou uma guarnição. Beleza, moçada? E aqui, ó, bem aqui assim, moçada, ó, aqui. E aqui assim, ó. Fica a corrente de comando do motor. Aqui dentro, atrás desses compartimentos aqui, ó. Vai ser desmontado tudo, moçada. E aí vocês vão poder entender o motor da Nissan. Esse motor é bom, moçada. Esse motor aqui, até hoje só mexi em um, porque a corrente quebrou. Nunca ouvi falar de história desse motor com problema. A Nissan é problemática nessas parte eletrônica, mas de motor é um bom carro. Beleza, moçada? É isso aí. Aí, moçada do BDM. O motor da Nissan Frontier está parcialmente aberto, moçada. Aí vocês estão vendo a famosa corrente de comando do motor, moçada. Olha aí. Aqui tá os dois comandos, né? Comando aqui. Vem na bomba. Na bomba vem no eixo, no virabrequim. Tá vendo? E essa corrente de cima, moçada, ó. Corrente dupla, moçada, ó. E aqui eu troquei, moçada. Aquele problema foi essa de baixo aqui, ó. Ela é simples, né? Mas é bem grossa. Ela arrebentou, mas essa caminhonete que arrebentou tinha 329 mil quilômetros. Mais de 300 mil quilômetros. Aí arrebentou a corrente, essa corrente. Foi a única vez que eu vi esse motor dar problema, moçada. Bom, aqui comigo, né? Se bem que a nossa região aqui tem pouca Nissan. E até a concessionária da Nissan fechou aqui durante esse coronavírus aí. Então, moçada, aí, ó. Essa é a famosa corrente, a frente do motor, moçada. O sincronismo do motor aí, beleza? Bonitão, né? Ficou top, não ficou assim? A corrente. Quando tiver montando de volta, lavadinho, tudo bonitinho, a gente mostra os pontos pra vocês. Ó o cárter ali, moçada, ó. O cárter de óleo, moçada. Aí dentro. Motor da Nissan Frontier. Está desmontado. Ele chegou no ponto agora, moçada, que a partir daqui a gente começa a fazer as correções dos vazamentos. Não vai ser nada mais desmontado. Está na posição, está no estágio de começar a fazer as correções de vazamento. Que é colar essa tampa aqui, tá vendo? Ó, o silicone antigo aqui, ó. A gente cola essa tampinha de silicone antigo, limpa, passa carbonizante. Cola o silicone aqui na parte da bomba de óleo da corrente, moçada, ó, do motor aqui. Tudo isso aqui, a parte do virabrequim embaixo, vai ser colado aquele subcárter, né? Tá aqui o motor, a tampa de válvula foi removida. Tampa de válvula removida. Pronto para receber a nova junta. Parte de turbina, o motor foi lavado, tirou toda. Tudo que tinha de óleo novo ou antigo foi tirado, certo? A bomba de alta foi tirada, foi removida. Filtro de óleo foi removido, vai ser lavado ali. Então, moçada, o motor da Nissan Frontier está aqui no ponto exato de começar a remontagem, já com a devida correção dos vazamentos em questão. Beleza, moçada? É isso aí. Olha, moçada, deu uma coisa, né? O orçamento, a gente faz um orçamento e depois que desmonta descobre mais coisa. Olha o kit de embreagem, como é que tá. Já até sumiu aqui a fibra, ó. Já até sumiu. Vai ter que colocar um kit de embreagem novo no carro. E aqui, moçada, a Nissan, né? O motor foi tirado fora. Foi tirada a caixa de direção fora também, tá vendo esse suporte aqui, ó? Esse
suporte aí, esse parafusão. Mas esses dois aqui, ó, são suporte da caixa de direção. Então foi tirado já, a caixa foi para hidráulica. Vamos dar essa geral aqui no motor, moçada. Vai ser lavado todo esse ambiente aqui para remontar o motor. Peraí, moçada, tá com o farol desligado, pera lá. Espero que tenha ficado bom essa filmagem até agora. Ali a capa seca, moçada. A gente já aproveita e já dá aquele talento na capa seca ali, ó. Lava toda a capa seca, lubrifica a pista do rolamento. Olha que interessante da Nissan, moçada. O garfo vem de baixo, ó. O garfo tá embaixo e vem de cima. Geralmente a Hilux é aqui, ó, de lado, ó. Da Nissan vem de baixo. Os engenheiros acharam que era uma solução. Bom, projetos. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Tá aqui o cofre do motor pronto para receber. Vai ser lavado, né? Você já conhece o nosso protocolo. Será lavado toda essa região para receber o motor quando tiver feita a correção dos vazamentos. Deixa eu dar uma filmada nele agora aqui, com o farol ligado. Tava desligado, moçada, o farol. Não acredito. Mas é isso aí, moçada, ó. O motor tá aqui. Já esses são os bicos, moçada. Os famosos bicos injetores, as unidades, ó. Um, dois, três, quatro. Olha lá, o chino MC brincando, tá vendo? Você tinha que ver o chinino correndo aqui, ó. Aí, ó. E agora aqui, moçada, então tá pronto. Beleza, moçada? Motor, serviço de reparo de vazamento no motor da Nissan, moçada. Nissan Frontier. Fazendo reparo de vazamento no motor, moçada. Como eu mostrei para vocês quando o motor estava semi-montado ali, ou melhor, antes da desmontagem, que a gente ia fazer uma descarbonização no motor. Não foi isso mesmo? Então, moçada, olha aí. Descarbonizou a tubagem. Tá vendo? Descarbonizou aqui, ó. Lembra como é que estava entupido aqui, moçada? Olha aí como é que já deu uma liberada boa. Descarbonizou aqui esse coletor. O cárter foi lavado, pronto para receber o silicone novo. O subcárter, moçada, também está aqui lavado. Deixa eu dar uma panorâmica. O subcárter aqui lavado. Tampa da frente ali da bomba de óleo das correntes. Tampa de válvula. Tudo montado aqui, moçada. Aqui a tampa da corrente. Ó, Nissan. Nissan. Então, moçada, aqui ó, serviço de vazamento na Mitsubishi Nissan Frontier, moçada. O motor tá aqui desmontado, como vocês acompanharam aí, e já tá no jeito, moçada, para receber as peças. Agora vai ser feita aquela desmontagem, vai ser feita a limpeza, moçada, tirar esses resíduos de silicone antigo aqui, ó. Rapar bem rapado, limpar todos esses alojamentos pra gente começar a montar o motor novamente, moçada. Vai ser preciso um jogo de junta aqui e mais algumas coisinhas, moçada. E como vocês viram, o kit de embreagem também vai ser preciso trocar, moçada. Já mostrei, né? Kit de embreagem, ó. Até sumiu os gomos aqui na fibra. E boa notícia, moçada, a caixa de direção deu reparo. A gente removeu a caixa de direção, né? Já aproveitou, ó. Ela é presa nesse parafusão aqui e nesses dois aqui, tá vendo? A gente já aproveitou, já mandou na hidráulica e a hidráulica lá já deu positivo. Só trocar o reparo, já vai resolver o vazamento da caixa de direção. Beleza, né? Vou botar um reparo Cortec, moçada. Assim que chegar o reparo, eu mostro pra vocês a marca, moçada, do reparo. Beleza? Então é isso aí. BDM no ar. Nissan Frontier, modelo Ataque, moçada, fazendo serviço de revisão de motor, moçada. Aí é o modelo Ataque. O cliente já autorizou o serviço. A Nilde, fala, Nilde. Ela passou pedindo que não ia aparecer no vídeo, moçada. Pretty woman walking down the street, pretty woman. E aqui, ó, moçada, agora vamos lavar aqui essa parte aqui do motor, tá vendo? Já mostrei pra vocês, né? Vamos dar aquela higienizada aqui já. Vamos ali nas peças, já mostrei pra vocês, né? Tá, o motor, moçada, tá pronto aqui, ó.
Tá prontinho, cobertinho aqui, esperando chegar as peças novas e a gente começar a fechar ele. Beleza? Então é isso aí. Nissan Frontier, tá aqui as peças do motor. E vamos começar a montagem, moçada. O pessoal do canal tava pedindo Nissan Frontier, moçada. Então tá aí, ó. Serviço de vazamento de motor Nissan Frontier modelo Ataque. Moçada do BDM, moçada, olha aqui, me ensinando partida ali e o flash tag mexendo aqui, olha. Eu posso com esses homens? Fala pra mim se eu posso com os homens desse. Eu posso? Ave Maria, eu tô vendo bem daqui, flash tag. Moçada do BDM, olha aí o motor da Nissan, moçada. Flash Neg já agarrou na orelha dele e já tá montando, moçada. Olha aí que beleza de serviço, moçada. Olha que qualidade, que asepsia no motor. É, dá um orgulho, não dá não, moçada? Fala a verdade. Chega a dar um orgulho, né? A gente é tão humilde que a gente tem até orgulho dessa humildade, moçada. Mas nessas horas aqui, moçada, olha que beleza. Tá tudo carbonizado aqui, limpou essa carbonização. Vamos passar pro outro lado. Ó, limpou o alojamento do filtro de lubrificante. Lavou o motor. Junta nova. Aí, moçada, nessa junta nova aqui, que é preta, a gente colocou silicone preto, tá vendo? Tudo certinho, bonitinho. Pedimos um jogo de junta. Trocamos todas as juntinhas, guarnições, junta de coletor. Foi tudo colocado novo, moçada. Tudo novo. Beleza? Pra ficar assim, moçada, aquele serviço diferenciado. Então, ó, motor da Nissan já tá montado. As engrenagens do comando montada, caixa da bomba de óleo montada. Agora tem que providenciar as peças, moçada. Beleza? Então é isso aí, ó. Para os pessoal que pedia serviço de Nissan, olha que servição padrão, moçada. Protocolar. Servição top de Nissan. O pessoal não pode se reclamar, hein? Olha aí, embaixo do bicho aí, ó. Parte de mancal, vira brequim. Beleza, moçada? Muito bom, né? Aí, moçada do BDM. Chegou as peças que faltavam para montar o motor da Nissan. As correntes. Lá no vídeo do motor da Nissan, vocês viram que eu usei elas como até ilustração na corrente. No vídeo, né? Então, agora chegou aqui, ó. Como vocês sabem, Nissan Genuine Parts. Nissan Group, made in Tailândia, moçada. Ainda bem que não é made in China. China. Mas tá aqui, ó. China, Kande 4. China. Mas não é China não, moçada. Então agora vamos colocar a corrente original Nissan. Como eu falei naquele vídeo, vou repetir agora, que é o vídeo do motor mesmo. Essa corrente aqui
de comando da Nissan ou de qualquer veículo, coloque original. Não coloque uma paralela, porque ela vai ficar com barulho. Em poucos quilômetros ela está com barulho. Não recomendo nenhuma marca a não ser original. Infelizmente, tem que ser original. Ah, tem garantia, não sei o quê. Imagina você ter que desmontar o motor totalmente de novo, arrancar ele fora para trocar essa corrente, moçada. Imagina isso. Aí vai estar tudo sujo de óleo aqui, vai ter que lavar tudo de novo. Enfim, corrente de comando desse motor a diesel, coloque original. Ah, mas não tem a peça de exposição. Espera. Espera, é melhor esperar e colocar original do que você colocar uma paralela aí e ter que ficar com retrabalho. Beleza, moçada? Então é isso aí, agora vai começar a montar a parte da frente do motor aqui agora. Já vai, acredito que essa semana a gente funciona essa Nissan Frontier. Moçada do BDM, olha a corrente aí, moçada, do sincronismo montada. Mas tá no ponto, Netão? Não, não tá no ponto, que o Fresh Neg já rodou. Mas eu tô mostrando pra vocês aqui a corrente nova no lugar aí, ó. Nova original. Agora a janela tá bem atrás ali, moçada. Tem que gravar mais vezes assim, ó, pra não pegar a luminosidade, ó. Beleza, moçada? Então agora aí, ó, corrente no lugar. Já tá no ponto, já rodou. Já deu aqueles tombos no motor para ver certinho, tá nota 10, moçada, ó. Esse aqui é os saboneteira, guia, tensor, guia, guia, e assim vai, moçada. Beleza? Aí, moçada do BDM, tá aqui o motor da Triton. Errou! Com a frente fechada, mas ele está de cabeça para baixo, certo, moçada? Ele dá o suporte giratório. Tá aqui o motor, a corrente novinha aqui, moçada, olha que beleza, no virabrequim. Aqui é o virabrequim e os mancais. O Fresh Neg agora tá instalando o subchassis aqui embaixo, vamos dizer assim. É um suporte aqui do cárter de alumínio. Cola aqui, depois vai o cárter embaixo. Bomba de óleo nova, trocada, aqui é a bomba de óleo nova. A velha ali, ó. Então já tá caminhando aqui a montagem do motor, moçada, para voltar. Vamos ver se essa semana a gente dá partida nessa Nissan Frontier. Revisão de motor, revisão de vazamento de motor, moçada, do BDM.
Chegada do BDM. Olha o motorzão nisso aí, moçada. Pronto. Todo montado, devidamente sincronizado, descarbonizado. A gente aproveitou e descarbonizou, moçada. Aquela descarbonizada no, na admissão. Montou aqui, ó. Silicone disco novo. Aqui embaixo. Olha, olha o detalhe do serviço, moçada. Não, olha o detalhe. Aqui, cinza com cinza, silicone cinza. Aqui embaixo, preto com cinza, silicone preto. Hã? Detalhe, né, moçada? Pequeno detalhe que faz muita diferença. Aquela qualidade, moçada. O serviço também tem que ficar bonito. Bomba de óleo nova, como eu já falei pra vocês. Correntes de sincronismo originais vieram novas também. Então foi feita a troca do, da junta de tampa de válvulas. E aqui tá tudo montado, moçada. Agora já vai ser feita a instalação no motor, moçada. E claro, moçada, vocês viram naquele clipe, literatura técnica, moçada. Olha aí. Sem literatura técnica, moçada, hoje em dia não faz serviço. Não faz. Sincronismo do motor, os pontos que devem ser observados. Enfim, aí ó, Nissan Frontier. Tá aqui o manual do veículo do motor, moçada, beleza? Então tá aí, ó, montadinho, lavado o motor, tudo com silicone novo, juntas novas. Ficou top o serviço, não ficou, moçada? Ficou top demais aí. Moçada do BDM, olha aqui a Nissan Frontier fazendo serviço de vazamento de motor, moçada. Esse aqui, este é o cofre do motor dela antes da gente fazer a higienização para receber o motor pronto. Então vamos olhar bem para ele. Olha ali a sujeira dentro da capa seca. Olha essa sujeira aqui nos alojamentos do na lateral. Olha essa sujeira em volta aqui, certo? Daqui a pouco eu mostro para vocês como é que ficou esse cofre do motor após a nossa sepsia, para colocar o motor no lugar novo, moçada. Como eu sempre explico, moçada, nos vídeos de vazamento do motor. Você imagina, já imaginou você tirar um motor fora, fazer um serviço de reparar vazamento e deixar os revestígios do vazamento antigo aí no carro? Não vira, né, moçada? Não vira. Então, hoje, vocês vão acompanhar aqui o antes e o depois desse serviço. Beleza, moçada? É isso aí, ó. O cofre do motor da Nissan pronto para receber o motor. Deixa eu subir em cima do cavalete aqui. Olha aí, moçada. A gente tirou todo aquele óleo antigo ali, certo? O óleo que derramou. Lavamos tudo aqui, ó. Olha a graxa azul ali, moçada. Olha a graxa azul. Sabe pra que essa graxa azul aí, moçada? Pra passar lá no rolamento de embreagem, ó. Olha lá. Pra quê? Pra embreagem ficar macia, entendeu? A gente tirou o motor fora, vamos limpar ali a peça do rolamento. O cliente vai pisar na embreagem, vai estar macia, moçada. Tudo lavado, dá uma olhada. Tirou aquela sujeira, tirou o óleo antigo. Aquele óleo velho que estava aí, certo? Do vazamento anterior. Tudo devidamente limpo, higienizado. Pronto para receber o motor. Esse aqui é um protocolo, moçada, que eu criei na Águia Automecânica. Um dia eu tava fazendo serviço na L200 antiguinha, lá na sede antiga ainda. E tudo sujo, moçada. Eu fui colocar o motor e falei, ah, mas eu vou botar o motor aqui não. E aí eu, a partir dali, a gente criou esse protocolo de lavar o cofre do motor. Toda vez que é serviço de motor, serviço de reparo de vazamento, como é o caso dessa Nissan aqui, ou serviço de fazer o motor mesmo, montagem de motor, a gente lava o cofre do motor. De qualquer carro, moçada. Do caminhonete, de carro baixo, Corolla, naquele motor do Fox de motor, tudo. Tudo a gente faz essa higienização. Beleza, né, moçada? Nota 10, né? Tá aqui o motor, ó. Já tá na cegonha, na girafa, né? Cegonha não, girafa. Pronto pra entrar no veículo, moçada. Aí, ó. Pronto a Nissanzona aí, moçada. Já tá no jeito aqui, ó. O motor pronto
para ser instalado na Nissan, moçada. Dá uma bicada nesse like, moçada. Quem pediu o vídeo de Nissan aí, ó, um vídeo mais top que esse aí, vai ser difícil você achar na internet, hein? Falou, bicada no like. Frontier, motor já está encaixado no lugar, moçada. Começou a instalação, começou a ligação do motor, moçada. Ligar chicote, ligar as mangueiras, os dutos, circuito de água, circuito de vácuo. Já começou, moçada. Dá uma olhada aí, ó. Tudo lavadinho, olha que beleza aqui na frente, ó. Lavamos todo essa frente do veículo. Então tá pronto aqui, ó. Nissan Frontier 2011 ataque, moçada. Serviço de descarbonização do serviço de revisão de vazamento no motor, moçada. Beleza, né? Então é isso aí, moçada. Dá aquela bicada no like, moçada. Dá uma bicada nesse like aí, moçada. Nissan Frontier, moçada. Dá uma olhada aí. O motor já está no lugar. Olha que beleza, moçada. E ficou agora. Tudo lavadinho aqui no cofre do motor. Tudo limpo. Tudo organizado. As instalações sendo feitas. Ó, as mangueiras sendo conectadas. Instalação feita. Chicote sendo prendido. Tubulações ligadas. Olha aí, moçada. Tudo descarbonizado, olha aí. Nesse serviço de manutenção do vazamento no motor, moçada, a gente já descarbonizou o motor. Já botou outro lugar. Radiador montado. Tá nos finalmente, moçada. Daqui a pouco a gente já dá partida nela. E já põe o capô e já sai pra volta inaugural do motor. A reinauguração do motor, né? É isso aí. Recapitulando, moçada, esse motor foi serviço de reparo de vazamento. Tinha bastante vazamento nele. E aproveitamos trocando a corrente de comando, moçada. Trocou a corrente de comando. E a caixa de direção foi trocado o reparo da caixa. Ou seja, esse veículo vai precisar fazer alinhamento após o serviço do motor. Acabar o motor aqui, vai para o alinhamento. Depois do alinhamento, aí a gente faz o nosso percurso tradicional. O RTC de motor, né? RTC da Águia Automecânica, moçada. Relatório técnico de campo. E vamos até na Santa Carmen e volta com ela. E aí podemos entregar para o cliente. Nota 10, hein? Pessoal, aí, ó. Tem dúvidas sobre Nissan Frontier? Como eu já falei, como ela é um veículo que não vende tanto assim, a gente não tem uma amostragem da qualidade. Mas, dos carros que eu mexi aqui, manutenção padrão, igual qualquer uma outra. E carro muito bom. A desvantagem da Nissan Frontier é só preço de peça mesmo, moçada. Mas, vocês viram o vídeo do motor da Amarok, né? O valor das peças do motor da Amarok, né? Moçada, você já pensou gastar 150 mil reais para fazer um motor? Já pensou nisso? Tem umas coisas que não tem explicação, né? Mas é isso aí, moçada. Garanto, como a gente já viu, motor da Nissan fica mais barato que o da Amarok fazer. Aproveitando, moçada, que o motor está quase pronto, dá aquela bicada no like. Isso, a bicada famosa. Você sabe que esse like seu fortalece o canal e ajuda a engajar o canal, moçada. Então nós precisamos de vocês. Beleza? É isso aí, moçada. Muito bem, moçada do BDM, a moçada mais sapiente do YouTube. Olha o motor da Nissan montado, a parte de baixo, moçada. Aí ele aqui, ó, motorzão aqui, o cárter, já deu partida, é isso aí, já sangrou o motor, sangrou os bicos. Daqui a pouco vai ter a primeira partida inaugural, moçada, aquela da verdadeirona.
para botar o motor para funcionar. Beleza, moçada? É isso aí, ó. Dá uma olhada, moçada. O motor tá sequinho. Vamos ver se é melhor quando a gente der aquela volta de 70 km. Mas eu queria mostrar para vocês aqui a parte de baixo, ó. No lugar, caixa de direção foi trocado, reparo. Eu acredito que o cliente vai ficar muito satisfeito, hein? Com o serviço. Beleza, né, moçada? Aí, ó. A Nissan. Parte de baixo do motor. Pra vocês verem como é que é a parte de baixo do motor, moçada. Nissan Frontier. Serviço de revisão do motor, moçada. Revisão de vazamento. Reparo de vazamento. Dá uma olhada aqui, moçada. O motor pronto. Serviço pronto. Uma coisa que me chama atenção na Frontier, moçada, é esse capô. Eu acho que a Nissan economizou muito nessa vareta aí de sustentação do capô. Dá uma olhada como é que fica baixinho o capô. Fica bem baixinho. Então, moçada, tirando essa parte, o motor tá no lugar, montadinho. Olha que beleza. Olha aí, moçada. Tudo montado. Vamos dar uma volta nele agora. E claro, né, moçada, já que esse vídeo de motor, precisamos ouvir a sinfonia da usina de força trabalhando. Vai lá, milionário! É muita melodia! Motor diesel tem esse barulhinho tec-tec-lec-lec-lec-lec legal, né? Vai ser castanhado, né? Dos bicos. Veja aí, funcionando. Pronto. Aí alguém vai falar assim: ah, Neto, mas esse motor pegou muito rápido. Pegou mesmo, a gente já sangrou o motor, já fez toda a parte de instalação dele. Está pronto para trabalho, moçada, beleza? Uma primeira partida de motor diesel, moçada, quem não conhece, se assusta com o barulho. É blá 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 blá. Pode desligar, Eugênio. Quem não conhece a partida de motor a diesel pode até se assustar com a barulheira que faz. Entendeu? Essa primeira partida assim. Então eu não vou mostrar não, vai que traumatiza alguém. Gostou? Tá gostando do nosso serviço, moçada? Esse serviço da Nissan aqui está pronto. Agora vamos entregar o carro pro cliente. Tá gostando do nosso protocolo de serviço? Tá gostando da nossa forma de trabalhar? Dá essa força pra gente aí, se inscreve no canal, isso! Pense em se inscrever no nosso canal. A gente precisa muito da sua inscrição, do seu like, ajuda demais da conta. Beleza? E antes de encerrarmos, vai aquela mensagem cheia de charme das gêmeas. Gente, o canal do Neto está bombando, tem mais de 10 mil inscritos! Então, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho. Beijão, até mais. Tchau! Tchau! Não, coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!